Viva o 25 de Abril! Viva! Vá! Vá! De forma sublime a liberdade alcançada pela mão de Jorge Sena com a declamação do poema Quem a Tem. Quem a tem? Não hei de morrer sem saber qual a rua da liberdade. Eu não posso senão ser, deixar de me conhecer, embora o mundo pertença e sempre a verdade vença. Qual será a sede de viver aqui? Não hei de morrer.